Santo apanha. Quer ser santo? Está preparado para apanhar? Porque o homem mais santo que já existiu foi chamado de endemoniado. Oh, se tu não der glória, eu vou parar. Chamaram Jesus de endemoniado, Jesus era endemoniado. Chamaram Jesus de pecador, Jesus era pecador. Então por que você está esquentando com aquilo que fala? Viva aquilo que você sabe quem você é, rapaz. Kamanagashuri Kalaba.